Aquele filho seria nossa alegria. Eu senti naquele dia ser um pai, ser um senhor. No hospital, na sala de cirurgia, pela vidraça eu via você sofrendo a sorrir. Vi seu sorriso aos poucos se desfazendo. Então vi você morrendo sem poder me despedir. No hospital, na sala de cirurgia,